aqui com ela que acabou de emocionar o público com show, pregação. Como você chama esse espetáculo que a gente acabou de assistir, Mariana? Ah, como você quiser. Na verdade, a gente vê como também um culto a Deus. Né? Ali tudo é voltado para Deus em primeiro lugar. E as pessoas também são tocadas, porque assim como nós lemos na Bíblia, onde Jesus passava, ele atraía as pessoas. E onde ele chegava, algo acontecia. Milagres, né? Maravilhas. E assim também eu tenho certeza que hoje aconteceu, porque ele estava aqui com a gente. Milagres é do Senhor Jesus. Oremos então, Senhor nosso Deus, nós estamos abençoando essa cidade. Nós abençoamos a nossa Laje. Nós queremos, Pai, que tu venhas reinar nessa cidade. A festa do Pinhão nasceu como uma festa tradicionalista, mas a cada ano ela vem ampliando a variedade de programação. O que você acha dessa integração da festa com a música gospel? Eu fiquei muito feliz e honrada quando recebemos o convite. Isso faz muito parte assim, da minha história. Né? Em várias cidades, em festas tão grandes e lindas, né? Assim também como aqui na Festa do Pinhão, em outras cidades é quase sempre assim, a primeira noite gospel, eu chego, a primeira. E aqui já tem um tempo, né, que vocês têm dado essa oportunidade para o povo de Deus, aqueles que não bebem, não fumam, né, tem um comportamento assim mais light, vamos dizer, né, e que amam a presença de Deus e querem cultuar a Deus também aqui, né, na festa. Eu sei, serei curado. Porque a gente sabe fazer festa boa, né, para mim foi inesquecível poder olhar que tinha uma passarela, né? Então poder olhar nos olhos de tantos ali com a cabecinha branca, algumas crianças, jovens, adolescentes que amam a Deus e escolhem a melhor parte, viver, né, o que a Bíblia diz e caminhar junto com Jesus. Foi um privilégio. Você vai prosperar. As pessoas verão Jesus através da sua vida. Fazemos tudo para Deus em primeiro lugar, né? E quando a gente faz para Deus, a gente quer fazer o nosso melhor, né? Então são as canções, são os shows, tudo a gente faz para Deus. E ele mesmo vai abrindo as portas para que pessoas possam conhecer, né? E tantos testemunhos nós temos tido do que o poder de uma canção em Deus pode fazer, né? Casamentos têm sido restaurados, pessoas sendo curadas, né, o câncer, diabetes, dores nos ossos e tantos outros milagres que Deus pode fazer, né? Então eu agradeço a Deus e quero sempre que Ele continue fazendo, né, através da minha vida. Eu agradeço muito o carinho de vocês, né? Peço para vocês acessarem meu site www.marianavaladão.com para a gente estar aí mais pertinho. Obrigada, carinho. Conta dinheiro. Eu tô aqui no canal fã. Tô fã aqui de vocês. Obrigado, carinho. E uma das novas canções, ela diz sobre como Deus é forte na nossa vida e é bem assim.
Eu sou frágil, mas meu Deus é forte. Sou pequeno, mas meu Deus é grande. Sou momento, Ele é eternidade. Ele é tudo, eu sou só uma frase. Mas eu sei que Ele não me esqueceu. Uma história linda Ele escreveu. Faço parte dos planos de Deus. Eu sou dEle e Ele é meu. Tamo junto.